de Breves e região Marajoara, começando a partir de agora mais uma edição do Balanço Geral com imagens na tela de mais uma via aqui do município de Breves, que a população clama atenção por parte da Prefeitura Municipal de Breves diante aí dos anos de abandono que a gente tem registrado aqui no nosso município. Infelizmente, a comunidade trazendo essas histórias e a gente cobrando do poder público. Olha só a situação dessa rua. Essa rua aqui está literalmente abandonada, são anos e anos aí. A própria comunidade aqui compra moinha, paga para o pessoal ir jogando lá para tentar de alguma forma amenizar os transtornos que agora, em razão das chuvas, não estão sendo possíveis. Então a falta de manutenção, a falta de atenção com a comunidade acaba prejudicando bastante aí o nosso povo. A gente vai trazer mais informações, a nossa repórter Anúbia Alves já está no local. A gente vai trazer a matéria completa na edição de hoje do Balanço Geral, que já está no ar a partir de agora. Agora sim, começando mais uma edição do Balanço Geral, desde já agradecendo a sua audiência, a sua companhia. Hoje não é sexta-feira, gente. Hoje é quinta. Hoje é quinta, calma, calma. Vocês estão comemorando. Sexta-feira é o dia do sorteio do Abadá, do bloco Me Beija, pro pessoal que mandar a dancinha do babado, bloco do babado, pro pessoal que mandar a dancinha com a música do Balanço Geral. Olha só, manda pra nós dançando. São 3 dias de festa que você vai aproveitar no bloco do babado. Tá aqui as pulseiras de acesso, uma pra cada noite. É, na primeira noite, a pulseira lilás, na segunda noite, a pulseira azul e na terceira noite, a pulseira prata, para você aproveitar essa super festa do Carnaval de Breves. E o Carnaval de Breves é no bloco do babado, imperdível para você. Manda a dancinha aqui do Balanço Geral, quem ganhar também vai fazer parte do clipe oficial do Balanço Geral que a gente já está preparando. E aí você já tem essa oportunidade. Solta a música aí, Nixo. Deixa eu ouvir um pouquinho. Vem cá, Zezinho. Vem cá, Zezinho. Mostra o Zezinho dançando. O Zezinho é bom pra dançar. Vai lá, vai lá. Solta a música aí. Eu peço desculpas, o Zezinho não é bom pra dançar, tá? Eu me confundi. Ou ele tá com fome ou ele não sabe dançar. Você aí de casa decida, tá bom? O Zezinho sempre falando que ele dançava nas quadrilhas, tudo. Eu esperava uma performance incrível aqui, mas aí mudou completamente. Desde quando ele começou a falar de esporte, que ele já leva a bola agora com ele, mudou, não consegue mais dançar. E é isso. É uma coreografia, né? Específica. Tu vai lançar a tua coreografia? Tão pronto. Olha só, manda pra nós o vídeo dançando a música do Balanço Geral na moral. Contato 992485291. Você faz parte da nossa programação. A gente já começa essa edição te trazendo informações a respeito de um trabalho das forças policiais, também de vários órgãos, na zona rural do município de Gurupá. Lá, a polícia prendeu 2 acusados de estupro e até a mãe da menor também foi detida. Os detalhes, Nube Alves conta pra nós. O fato investigado pelos órgãos de segurança que realizam atendimento à criança e ao adolescente ocorreu na zona ribeirinha do município de Gurupá, no Marajó. O caso chegou ao conhecimento após o recebimento de diversas denúncias anônimas que informavam que membros da mesma família abusavam sexualmente de menores de idade. Diante do fato, foi montada uma força
força-tarefa, onde conseguiram prender 3 pessoas, entre elas o pai e a mãe das crianças. O comandante do 9º Batalhão de Breves, Tenente Coronel Barros, gravou um vídeo falando a respeito deste caso. Acompanhe. Comandante do 9º Batalhão de Polícia Militar em Breves, subordinado ao Comando de Policiamento Regional 12, Coronel Márcio Agudi, o comandante. Pela manhã, de forma tão rápida, nós fomos mobilizados, chefiando uma operação para que nós pudéssemos identificar e chegar numa comunidade no Rio, do município de Gurupá, em que responsáveis, pai e mãe, que deveriam cuidar, proteger crianças e adolescentes que estão sob a sua responsabilidade de guarda, fizeram realmente tudo aquilo que não deveriam fazer. Estão sendo acusados de praticarem abuso sexual contra seus próprios filhos, o pai, a mãe, de acompanhar, de perceber, de visualizar e realmente ter silenciado, não ter comunicado às autoridades, e que também o vizinho da casa teria também abusado de uma das crianças. Todos foram conduzidos à Delegacia de Polícia Civil depois de uma exaustiva, né, e grande operação, uma força-tarefa que foi mobilizada junto com o Conselho Tutelar do Município, Polícia Civil, CREAS, que cuida da parte da assistência social. Então, uma mega operação no Rio para trazer essas pessoas para que pudesse realmente dar explicações à justiça do município para que providências realmente sejam tomadas. Todas as crianças da casa que estavam em condições de vulnerabilidade foram trazidas para o município de Gurupá, foram acolhidas, estão protegidas pelo município. Durante a nossa operação, nós constatamos que essa família possuía uma arma de fogo dentro do imóvel, foi realmente apreendido, apresentado também na Polícia Civil. Então, essa operação, ela fecha de uma forma realmente esperada pela população, por crimes realmente dessa natureza, crimes horrendos, crime realmente que a população repudia e que a população realmente não aceita. Uma operação chefiada por mim, Tenente Coronel Barros, Major Cristine também, do Comando de Policiamento Regional 12, policiais da ROCAM que participaram de forma realmente ativa, todos os policiais, toda a estrutura mobilizada realmente para garantir, dar mais proteção às crianças e adolescentes do município de Gurupá. Ainda sobre o caso, o trio foi encaminhado para a Delegacia de Polícia Civil da cidade de Gurupá, onde prestaram depoimentos e também ficarão à disposição da justiça. Já as crianças seguem recebendo atendimento dos órgãos competentes. Muito obrigado, Núbia, pelas informações. É revoltante uma história como essa, que aponta literalmente o quanto que o ser humano pode ser desumano, literalmente, né? Podendo proteger, podendo cuidar das crianças, passar por uma situação como essa. Mas parabéns à Polícia Militar, os órgãos que realmente conseguiram efetuar esse trabalho com toda a eficiência, e a gente trazendo o resultado aqui dentro da tela do Balanço Geral. Parabenizar aí o Tenente Coronel Barros pela atuação, não só aqui à frente do 9º Batalhão de Breves, mas acaba atuando aí nos outros municípios do Marajó, dando uma resposta à população com toda a sua tropa, né, que tem feito um grande trabalho em prol do nosso povo, e a gente reconhece aqui dentro do Balanço Geral. Vamos seguindo a nossa programação. Deixa eu mudar de assunto agora, te trazer informações a respeito de um cuidado que você deve ter, principalmente agora no período das chuvas, que é a situação da malária. Gente, todo cuidado é pouco para evitar essa doença, que acaba se propagando muito rápido aqui no nosso município. Os órgãos de saúde estão trabalhando para tentar erradicar essa doença de forma efetiva aqui no nosso município, e a gente vai trazer os detalhes com a nossa repórter Anne Pompeu.
Nós estamos aqui no posto Ribeirinho e vamos conversar com Josielson Souza e com a Leidiane Chaves, que vai nos dar mais esclarecimentos sobre esse assunto, como sintomas, causas e tratamentos. Malária é uma doença, né, que no município de Breves ainda é endêmica. É, ao longo da história do município de Breves, malária sempre foi uma doença endêmica desse município, assim como vários outros municípios da região do Marajó, para não dizer todos, né? Então, hoje a gente quer convocar mais uma vez a comunidade brevense para entrar nessa luta de combate à malária, né, junto conosco, principalmente ressaltando a importância da prevenção, né, da malária, o que hoje para nós é muito importante. A população prevenida, uma população que sabe se cuidar, que saiba se cuidar, com certeza vai evitar de contrair, né, de pegar a malária. Então, sabendo dessa prevenção, no caso, é muito mais fácil a gente combater a malária. É uma luta que não é só de vocês que fazem parte da coordenação do combate à malária, e sim uma luta de todos. Correto. A malária hoje é realmente aquilo que a gente, o chamado que a gente faz, o Brasil, no caso, o Ministério da Saúde, tem como meta eliminar a malária até 2035. Então, é uma luta de todos nós, não somente do serviço público, né, mas sim, principalmente, o ator principal que a gente fala hoje é a população. Né? A população tem hoje a importância muito grande nesse papel, porque é a população que está exposta, a população que tem que saber onde está exposta, né, e como deve se prevenir para que não possa ser infectada pela malária. Ou seja, o mosquito que se infecta, que pode infectar a pessoa, tem em toda a localidade, né? Principalmente na região da estrada PA-159. Então, todas as pessoas que vão para esses locais por lazer, por trabalho ou que moram nessa região, têm que ter muito mais cuidado, têm que se prevenir muito mais. Usar repelente, quando for para lá, usar mosquiteiro, seja mosquiteiro comum, seja mosquiteiro impregnado, principalmente a população que mora lá, tá? Além de tudo, se a pessoa apresentar sintomas como febre, dor de cabeça, calafrio, né, às vezes vômito, procurem logo, de imediato, fazer o exame. O exame é gratuito, né, está aqui na unidade Ribeirinho, para quem mora na cidade, assim como existem outras UDTs ao longo da estrada PA-159, como na região do São Pedro Paralejós, na Procotane. Existem também as equipes volantes na estrada que trabalham, e nos rios também, nas áreas ribeirinhas, também existem outras UDTs, né, unidade de diagnóstico e tratamento. Qualquer sintoma desses que você acabou de citar, a pessoa pode procurar qualquer unidade básica de saúde? A gente está trabalhando para que isso aconteça, né, com o uso de testes rápidos, tá? Agora, o exame de gota espessa, que é mais específico, ele tem aqui na unidade central, que fica na unidade básica do Ribeirinho. Tá? Nas unidades básicas de saúde urbana, temos os testes rápidos. A gente recomenda que seja feito a gota espessa. Por quê? Na gota espessa, não somente o plasmódium, que é o agente etiológico da malária, ele é pesquisado, mas também o Trypanosoma cruzi, que é da doença de Chagas. Então, a gente tem esse olhar sempre assim, que busque fazer logo o exame de gota espessa, que é específico da malária e também de doença de Chagas. Quanto mais cedo identifica a malária, mais fácil a gente tratar esse paciente e sofrerá muito, bem menos, né? Sofrerá bem menos por conta do próprio processo de cura, né? A gente pede que, encarecidamente, a população, ao sentir qualquer sintoma, febre pode ser malária. Para todo brevense, febre pode ser malária. Então, busque logo, de imediato, sentiu qualquer um desses sintomas que já foi citados, busque a fazer o exame aqui na unidade do Ribeirinho, tá? Para quem mora na cidade ou para quem está na cidade, que vem da estrada PA-159 ou dos rios da área Ribeirinho, busque logo fazer o seu exame. Hoje eu estou aqui no município de Breves, na verdade desde 2019, fazendo esse apoio nas ações de controle da malária aqui no município. Trabalho juntamente com a gestão local, tanto a coordenação como os profissionais, no objetivo de fortalecer as ações direcionadas no controle da malária.
mas também para incentivar não somente os servidores públicos da saúde, mas também a população no controle da malária, né? A gente, como o coordenador já falou ali, a malária hoje ela é bem evidenciada no município. Estamos tendo algum número de casos aumentado aqui dentro da região. Isso nos reflete um alerta à população, né? Igual ele falou, a gente está convocando a população para vir conosco lutar contra a malária. Como que eles vão lutar? É buscando o diagnóstico e tratamento quando sentir os sintomas. A gente tem um lema que febre pode ser malária. Apesar que tem outras doenças também corriqueiras, né, dentro do município, como resfriado, dengue, né? Mas essas pessoas que residem em locais endêmicos, como a PA-159 e alguns rios, qualquer sintoma, primeira que ele estiver sendo febre, o que eles têm que fazer? É procurar uma unidade de saúde, que seja o Ribeirinho, a Nova Breves, a Procotane, o São Pedro do Pararijós, para buscar o diagnóstico da doença. Se positivo, fazer o tratamento corretamente até o final. Felizmente, a malária tem cura, né? Sendo tratada corretamente. E o quanto antes ser diagnosticada essa doença, é mais fácil para a pessoa, né? Para a família, para os filhos e para a comunidade em geral. Então, assim, a gente faz um apelo para a comunidade ser responsável com a saúde deles também, né? Não basta só o setor público informar e fazer o diagnóstico, se eles também não trazem essa responsabilidade para eles também no combate à doença. Uma dúvida que acredito que muitos telespectadores também tenham: a pessoa infectada com a malária, ela pode transmitir para outra pessoa? Como que acontece essa forma de transmissão? Sim, a transmissão da malária ainda é uma cultura, muitas das vezes, né? As pessoas não sabem ainda, mas ela é exclusivamente transmitida por um mosquito, que a gente fala, o carapanã, na verdade, aqui a questão cultural, né, da população. Então, o carapanã, pela espécie Anopheles, tem uma espécie única que faz essa transmissão. Então, não é por contato de pessoa por pessoa, se compartilhar algum objeto, uma toalha ou mão, e sim por uma infecção do mosquito. Ou seja, o carapanã vai lá, pica uma pessoa que está doente e não buscou o diagnóstico, né? E essa pessoa fica ali por muito tempo doente, o carapanã, que tem muito aqui na região, né, o habitat natural, ele se contamina e aí passa para o pai, para a mãe, para o filho, para o vizinho, e a doença se alastra. Então, interrompendo esse ciclo, que seja a pessoa doente fazendo diagnóstico e tratamento, a gente pode sim eliminar a malária da nossa região. Ao sentir febre, você deve imediatamente procurar as unidades básicas de saúde, lembrando que funciona de segunda a sexta e também aos feriados. O exame não precisa ser solicitado pelo médico e nem enfermeiros, é só vir diretamente aqui na unidade de saúde Ribeirinho e já fazer o seu exame, que é muito importante para o diagnóstico precoce. Realmente é muito importante tomar os cuidados necessários, garantir a segurança sua também, de toda a sua família. Como foi apresentado aí, essa situação é muito comum. É claro que a gente não generaliza essa situação da febre, mas principalmente para você que mora em áreas de floresta, em áreas com proximidade com floresta, que aqui praticamente em todos os bairros tem já essa incidência. Além da malária, tem a dengue, que é um outro problema sério, que precisa ser enfrentado principalmente em áreas urbanas, onde é necessário tomar esse cuidado aí. E a gente sabe dessa frequência e é necessário tomar os devidos cuidados necessários. Está aí os profissionais de saúde destacando, ressaltando isso. E a gente reforça a comunidade brevense também para procurar as unidades de saúde, garantir essa tranquilidade com base nesse serviço ofertado de forma gratuita à comunidade. A gente vai para um rápido intervalo. Na volta eu vou trazer a realidade de várias vias aqui de Breves. São várias ruas que estão literalmente abandonadas. A comunidade está buscando uma solução. Infelizmente, até agora a gente não tem essa resposta e a gente vai trazer os detalhes depois do intervalo. Estou sabendo que já tem até imagem do prefeito no meio de rua aí. A gente vai trazer daqui a pouquinho aqui dentro do Balanço Geral, um instante só o tempo de eu tomar uma água e a gente já volta.
Balanço Geral tem uma missão de